amigos, sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando passo a passo de como fazer uma sacolinha de Dia das Mães. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amigo que amiga, deixe seu like antes de terminar o vídeo, ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. Sem mais delongas, bora pro passo a passo. Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal. Aê, pessoal, eu vou estar disponibilizando o molde do nosso trabalhinho de hoje aqui na descrição do vídeo. Tanto o molde quanto o link do meu Instagram, para quem quiser estar me acompanhando por lá, e os meus grupos de artesanato do WhatsApp e do Facebook. Já passei as peças aqui para o EVA, para o vídeo não ficar tão longo, né? Aqui eu vou estar falando para vocês, né, as medidas das peças, né? A nossa sacolinha vai ser em formatinho de coração. Aqui o nosso coração, né, a alturinha dele ficou 13,5. E a largura dele, 17. Eu cortei duas partes, né? A frente e a parte da trás. Aí aqui eu já sombreei a nossa peça e utilizei também a tinta PVA para fazer o acabamento aqui da nossa pecinha. É opcional, né? Aí vai da criatividade de cada um. Aqui eu também utilizei esse pinta-bolinhas aqui, né? Aí aqui eu cortei esse coraçãozinho aqui que vai ser a parte do meio, né? Ele tem de altura 8,5 e a largura dele é 12,5. Eu vou estar colando aqui nessa parte do meio. Eu vou estar utilizando minha amiga cola instantânea para fazer a colagem. Aqui no canal também já tem uma playlist com várias ideias, né, de trabalho pro Dia das Mães. Eu vou estar deixando o link dessa playlist aqui na descrição do vídeo. Eu vou passar a cola aqui, vou colar essa parte daqui. Centraliza no meio. Tanto dessa parte, quanto da parte de trás. Aqui, ó. Aí vai ficar assim, ó. A parte da frente e a parte de trás. Aqui na parte de trás eu também vou estar utilizando, né, a pintura aqui também, né? É que eu deixei pra fazer aqui no vídeo com vocês, pra vocês verem. Vou estar deixando reservado. Vou vir fazendo esse lacinho aqui com vocês, né? Eu vou estar disponibilizando, como eu falei, o molde desse lacinho aqui na descrição do vídeo. Ó, vou vir passando a cola, um pinguinho de cola em cada beiradinha aqui, em cada pontinha dessa. Eu vou estar colando aqui na frente. Guardar um pouquinho para a cola secar, né? Agora eu vou fazer o mesmo procedimento do outro lado. Vim aqui, ó, um pinguinho de cola em cada pontinha dessa e vou estar jogando aqui para a frente. Ah, e também a largura desse lacinho aqui, né, de ponta a ponta, tem 17 centímetros. Aí tem a parte aqui de baixo também, que eu vou estar falando pra vocês a largura, né. Ficou 8 centímetros. E essa daqui é a parte de cima. Vou cortar um pedacinho aqui. Vou pegar. Ela tem 15 centímetros. Agora eu vou vir aqui, ó, vou passar um pouquinho de cola, vou estar unindo assim, ó, uma pontinha na outra. Aguardo um momentinho, né, pra cola secar. Então, essa parte daqui onde a gente colou vai ficar para baixo, essa parte daqui onde tá a emenda vai ficar para baixo também. Vou passar a cola aqui, vou centralizar aqui, ó. Assim já tá criando o formato. Cortei essa tirinha aqui de EVA, a cor branca, e vou vir fazendo o acabamento da nossa peça. Né, aqui, ó. Agora é só passar um pouquinho de cola aqui. E está unindo uma ponta na outra.
Está unindo uma ponta na outra, né? Ó. Escapuliu da minha mão. Ó, agora depois de colado, a gente vem aqui, ó, e corta o excesso. Vem aqui e corta o excesso. Agora a gente vai passar cola aqui de novo, pra poder estar colando ali, pra dar o acabamento do nosso lacinho. Centraliza. Aguarda um momentinho. E o nosso lacinho ficou pronto. Só vocês virem aqui. Pronto, nosso lacinho ficou pronto. Eu já deixei um aqui adiantado, né? Aqui eu vou estar utilizando só um. Aí aqui, ó, eu cortei a palavrinha mãe também no EVA, né? E agora eu vou vir fazendo aqui a colagem, né, da nossa tira. Essa tira aqui, ela tem de altura, né? De altura ela tem 7 centímetros e a largura da nossa... O comprimento da nossa tira é 40. Aí eu vou vir passando cola aqui, nessa parte daqui, ó. Só nas beiradinhas e vou vir colando essa parte aqui. Vou passar um pouquinho de cola aqui. Não precisa passar muita cola. Aí vocês vêm aqui, ó, aqui tem que ter um pouquinho de paciência. Você vai colar rente a pontinha do coração. Tem que aguardar um pouquinho. Você vai colando aos poucos, né? Você vem aqui, ó. Passa um pouquinho de cola e vem colando. Aqui, se vocês quiserem, né, fazer ela um pouquinho maior, vocês podem estar fazendo. É só uma ideia, né? Aí, se você quiser ela maior, você pega e faz ela maior. Eu vou tirar o excesso que sobrou. Vou vir com a tesoura. Vou tirar o excesso. Agora a gente vai vir fazendo o quê? A gente vai pegar, passar cola em toda essa parte daqui e vamos estar colando essa parte daqui. Aí eu vou dar uma pausa aqui no vídeo e já volto com essa partezinha daqui de trás colada com vocês. Aí, pessoal, eu já colei aqui, ó, a parte da frente com a parte de trás, né? A nossa tirinha, né, a nossa alcinha da nossa sacolinha, aqui eu recortei. Tem 1 centímetro, né? 2 tirinhas de 1 centímetro e o comprimento 40 centímetros, né? Eu cortei 2 tirinhas, já é sombreei utilizando giz pastel. E pra ficar assim, ó, não sei se vai dar pra ver aí na imagem, dá pra ver isso? Pra ficar assim, eu utilizei esse furadorzinho aqui, né? Fiz vários coraçõezinhos no EVA com glitter, né? Esse coraçãozinho aqui, se eu não me engano, tem 2 centímetros. É, 2 centímetros esse coraçãozinho. Aí eu vim passando um pouquinho de cola aqui, ó. Um pingo aqui na beiradinha, na pontinha, né, do coração. E aqui no começo. E vou estar unindo, né, as 2 tirinhas de EVA com esse coraçãozinho, né. Eu quis fazer assim porque é uma coisa diferente.
né? É opcional. Se vocês quiserem cortar só uma tirinha, ou se vocês quiserem cortar uma tira mais grossa, e vai, né? Vai da preferência de cada um. Aqui eu quis fazer uma coisa diferente. É aqui, ó. Vou continuar aqui. E utilizei também esse mesmo procedimento da parte da frente, eu utilizei atrás também. Pintar a bolinha, né? E a tinta PVA. Aí ficou assim, ó. Agora eu vou vir dando a continuidade aqui com as bolinhas. Cadê meu pinta-bolinha? Vou vir aqui, ó. Só que antes de vir com a pintando a bolinha, eu vou vir já colando aqui, né? Pra não correr o risco, né, de eu fazer M, né? Vou vir aqui colando a nossa alcinha. Passa um pouquinho de cola e cola aqui, ó. É uma ideia bem simples, né? Mas fica bem bonitinha. Aqui vocês podem estar colocando bombom, qualquer outro tipo de negocinho que você quiser dar aí pra tua mãe. Que seja pequeno, né? Porque como a minha medida aqui não ficou tão grande, acho que fica muito bonitinho. Agora eu vou vir, né, aqui na frente da nossa sacolinha. Eu vou vir colando esse lacinho. Ó, só de você colar o lacinho, ó. Olha como é que já fica bonito. Aí se vocês quiserem, ó, como eu tenho dois aqui, ó, pode estar colando aqui, ó. Um de cada lado. Ó. Aí é uma ideia que eu tô dando pra vocês. Aí cada um faz, né, da maneira que achar melhor. Aqui, ó. Aí eu vou vir colando a palavrinha mãe também abaixo, né, do lacinho. Vocês aguardam um momentinho, né, porque o EVA com glitter ele demora um pouquinho pra poder secar. E vou vir colando também a palavrinha mãe. Vai dizer que vocês não iam gostar de ganhar uma sacolinha dessa. Se você queria ganhar, deixe nos comentários. Ó. Agora, né, ó como é que ficou. Olha a nossa sacolinha. Olha que gracinha que ficou. Ó, dá pra ver? Olha. Olha a alça dessa sacolinha, como ficou bem diferente. Agora eu vou vir o quê? Utilizando, né? Eu colo o lacinho atrás ou não? É menos e é mais, né? Agora eu vou vir aqui, ó, fazendo um acabamento pra mostrar pra vocês como é que eu fiz, ó. Vou vir com esse pinta-bolinha aqui. Vou vir fazendo aqui, ó. As bolinhas intercalando, né? A alcinha já ficou pronta. Agora eu vou fazer na parte de trás. Olha como é que ficou a alcinha, ó. Agora eu vou vir fazendo aqui, como na frente eu já fiz, eu vou vir fazendo aqui na parte de trás, pra dar o acabamento. Vem toda essa parte daqui de trás, dando uns espaços. Ficou pronto o nosso trabalhinho de hoje, né? A nossa sacolinha para o Dia das Mães. Ó, tomar cuidado aqui pra mim não borrar, né? Ó como é que ficou o nosso trabalhinho. Olha como ficou bonitinha a nossa sacolinha. Ó, olha atrás. Olha que gracinha que ficou. Ó, a parte da alcinha. Vou mostrar aqui pra vocês, né? Que eu tô com medo de borrar.
ó, a parte da alça, como é que ficou, ó. E ela tá bem fundinha, ó. Tá, dependendo do que vocês forem colocar, dá pra colocar bastante. Eu espero que vocês tenham gostado, né, do nosso trabalhinho de hoje. Quem gostar, já deixa seu like, que isso faz com que o YouTube cada vez mais esteja divulgando nossos vídeos para mais e mais pessoas, né? Você que ainda não é inscrito, caiu de paraquedas aqui, se inscreva no nosso canal, venha fazer parte dessa família, né? Deixa nos comentários o que vocês acharam dessa ideia e compartilhe com os amigos essa ideia. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!